repassar informações sobre prestação de contas das campanhas eleitorais para os representantes estaduais dos partidos políticos. Este foi o objetivo do encontro que aconteceu na sede do TRE nesta quarta-feira, dia 6 de junho. Todas as normas, disponibilização de conteúdo EAD para que eles possam divulgar os candidatos, comitês, diretórios municipais. Além disso, a legislação toda aplicável e as principais normas de arrecadação de recursos, aplicação de gastos e prestação de contas. A obrigação de que todos os partidos prestem contas, né, independente de a eleição ser apenas municipal, as esferas estaduais e nacionais prestando contas, a necessidade de abrir conta bancária agora pelos partidos políticos e a impressão dos recibos eleitorais exclusivamente pelo sistema de prestação de contas. Representantes de diversas agremiações partidárias aproveitaram a oportunidade para tirar dúvidas sobre os procedimentos preliminares e as inovações sobre o financiamento de campanhas. Mesmo a gente tendo experiências em eleições anteriores, a modificação da legislação sistemática, né? E sempre tem elementos novos para a gente aprender, né? Por isso, a importância de estar aqui hoje. Muito importante que as resoluções do Tribunal Superior Eleitoral tendem a fiscalizar mais a questão das contas de campanha, né? Então, os partidos têm que estar atentos para que cuidem bem da prestação de conta. Na ocasião, foram apresentados ainda uma cartilha e um manual técnico, contendo as principais informações sobre arrecadação, aplicação de recursos e prestação de contas de campanha.